31 anos, foi preso após tentar roubar uma residência na rua Angico, bairro Caladinho. O suspeito escalou o muro e acabou detido por populares. Aconteceu há 5 meses ele estar me roubando, eu simplesmente botei ele para ficar permanente no roubo, numa tábua de prego que eu botei lá. Então, quando ele caiu, a gente escutou os gritos, a gente escutou aí as pisadas dele, caiu numa tábua de prego que eu consegui pular o muro e sair, enquanto a gente pegou ele na esquina. Aí... Lampão policial, você tem passagem? Vou puxar. Estando suspeito, ele é camarego. Você tem passagem? Vou puxar. Roubaram uma residência na rua Angico, bairro Caladinho. O suspeito escalou o muro da casa. Que eu botei lá. Então, quando caiu numa tábua de prego que eu botei lá, entrou agora roubando. Tira meus olhos. Você tem passagem? Vou puxar. Após tentar roubar uma residência na rua Angico, bairro Caladinho, o suspeito escalou o muro da casa, mas ao pular para o interior do terreno, acabou caindo em cima de uma... Enquanto eu fiz uma armadilha para ele, quando ele... Nessa minha torneira. Após ser preso pela... Souza, de 31 anos, foi preso após... Acabou caindo em cima de uma tábua com pregos, infestando o suspeito. Ele caiu numa tábua de prego, ele conseguiu pular um... Metralhadora! Mas ao pular para o interior do terreno, acabou caindo em cima de uma tábua. Mas a dona da... Ele caiu numa tábua de prego que eu botei lá, na televisão. Ele caiu numa tábua de prego que eu botei lá. Então, quando ele caiu... Lampão policial, você tem passagem? Eles se trancaram num dos cômodos da casa. Ao fazerem, os roubadores, quando entraram no local, perceberam... Eu tenho que falar com seu irmão? Eu não vou deixar nada acontecer com vocês. Aqueles monstros, onde aparecem aqueles monstros feios? Como lobisomem? O Frankenstein? Ah, deixa pra lá e me ajuda a levantar. Você tem passagem? Se tiver, vou... Comigo, ninguém tem paciência! Eu gostaria que ela aparecesse assim de repente com seu camisolão branco que ela,